pescador e pescadora, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui pro canal Espaço Pesca, para loja Espaço Pesca, loja feita de pescador para pescador. Ó, é com muita alegria que eu trago para vocês a Crank Lure, pessoal. Esquinha muito versátil. Por que que eu falo isso para você? Você vai conseguir pegar tilápias com ela. Você vai conseguir inclusive pescarias de pesqueiro. Você vai conseguir pegar até pacu com ela, vai pegar muito peixe pesqueiro. Você vai conseguir pescar robalo na natureza, tucunaré na natureza, tilápia na natureza, pode pescar black bass, pode pescar traíra. É uma esquinha muito versátil, você vai entender porque ela pega mesmo. Eu tenho vendido bastante dessa isca aqui na loja, eu quero mostrar com um pouco mais de detalhe para vocês. É uma isca que está fazendo um sucesso danado e o acabamento dela é espetacular. É acabamento de isca importada. Estou falando aí da Crank Lure, da Lizard Fish. Dá uma olhada nessa isca, pessoal. Eu tenho mostrado muito essa isca nas lives que eu faço semanalmente pra galera. Eu faço lives todas as quintas-feiras aí pra galera, às vezes de terça-feira também faço. E eu tenho falado muito dessa isca. Eu já usei bastante essa isca no mangue pescando robalo. Já usei também para pescar tucunaré. Ó, eu tenho inclusive alguns guias, amigos meus, guias de tucunaré e tem pegado muito bem. Tem um rapaz também lá pro lado de Bragança Paulista e tá rebentando no black bass com essa isca. Um outro amigo meu no pesqueiro tá pegando tudo quanto é tipo de peixe no pesqueiro. Pessoal, a isca é eclética, a isca é muito boa. Vamos começar por essa primeira aí, ó. Característica da isca primeiro aqui, ó. 5,5 centímetros, ou se você preferir, 5,55 milímetros. E pesa 6 gramas. É a famosa aí Crank Lure da Lizard Fish. Aqui é uma isca de meia água e ela dá uma afundada legal. Se você precisar, ela afunda legal. Isca de flutuação, tá? Parou de trabalhar, ela volta para a superfície, flutua bem. Ela tem essa silhueta bem gordinha aí, né? Que é uma graça, é espetacular. Rebola demais essa isca e o acabamento dela, pessoal. Dá uma olhada, ó. Vamos mostrar aqui, ó. Essa aqui, por exemplo, ó. As costas dela tem esse marrom mais escuro. Vai passando do degradê para um dourado, digamos assim. Olha o olho dessa isca, ó. Inclusive o olho mexe, tá, pessoal? Ele não é estático. Aí vem pro dourado e depois vai pro laranja, pessoal. Olha que espetáculo de isca. Olha que acabamento de isca. Olha. É sensacional essa isca. Tá? Essa aqui é a código K06. Gold Black. Gold Black. A próxima isca aqui, pessoal, é a K05. Silver Black. É parecida com aquela, só que a barriga muda e a lateral muda, tá? Então aí em cima ela tem o mesmo marrom meio puxado com conhaque escuro. Vai pro degradê passando para um dourado. Ela tem aqui essas listras como se fosse um tiger, né? Tá? E vem pro prata, tá vendo? Prata e finaliza na barriga um branco prateado. É sensacional. Olha o acabamento dessa isca. Olha o acabamento dessa isca. Ela tem rato, tá, pessoal? Tem Hatling, tá? É bem bacana, né? Sensacional, né? É demais, né? Demais da conta. Próxima cor aí, ó. Inclusive é a cor que eu tenho usado. Logo, logo vai vir um vídeo pra vocês pescando. É essa aí que eu usei no mangue, tá? Essa cor funcionou no mangue. Que é beleza. Apesar que eu só usei ela, tá? E ela funcionou. Não cheguei a usar as outras. Vai funcionar também, com certeza. Código K04. Código K04, tá? É a Crystal Yellow. É transparente, com as costas amarelo-limão. Olha só. Costas amarelo-limão, tá? Cabeça vermelho. Vermelho é um vermelho meio pink, né? Tá? E aí você vai passando aqui para um degradê, fica totalmente transparente com essas pintas prateadas. E a barriguinha é laranjinha. Fio de barriga laranja, tá? É espetacular. Outra, já escapou aqui. É espetacular, né? Olha que isca bonita e bem feita. É muito bacana, né? Muito bacana, né? Vamos para a próxima isca. Próxima isca, K01, pessoal. K01, Silver Rainbow. Olha só, pessoal. Olha que bacana. Marrom, aqui sim, um conhaque, né? Conhaque mesmo, não é aquele marrom escuro. Vem do degradê, passando por um
prateado, depois vem para um verde e depois vem para o prata. Deixa eu tirar ela aqui que ela enroscou. Olha só, vamos lá de novo. Ó. Marrom, vem para um prateado, depois passa para um verde, depois vem para um prata. E finaliza na barriga com um branco prateado. É espetacular. Olha que acabamento, né, pessoal? Olha só o acabamento dessa isca. É espetacular. Sensacional, né? Próxima cor aqui, ó, o K03 Ayu, famosa Ayu. Muitas iscas têm essa cor, né? A diferença é que esse Ayu, pessoal, ele é fosco. Olha o espetáculo que é essa isca, pessoal. Olha só, marrom, a cabeça também é marrom, né? Vem, passa para um amarelo aqui, ó. Amarelo meio esverdeado, depois vem para o branco, né? É sensacional. Olha isso. Olha isso. Olha o espetáculo que é essa isca. Olha isso. Sensacional, né? Simplesmente fantástico, né? É muito bonita. É muito bonita. Olha o espetáculo, meu Deus, aqui. Vamos para a próxima cor aqui, ó. K09. K09 é a Green Yellow. Olha só, vamos lá. Verde escuro. Vem no degradê para um verde mais claro. Fica mais claro ainda, quase que um verde, verde água, digamos assim. E depois vem para a barriga laranja. É sensacional, né? Todas as cores eu estou falando é sensacional, porque o acabamento dessa isca é fenomenal, tá, pessoal? Repara na silhueta dessa isca, tá, pessoal? Ó, vou colocar aqui, ó, segurar bem aqui, né? Repara na silhueta da, ela vem com a barriguinha aqui, ó, e ela faz aqui um bico, tá vendo? Por isso que essa isca rebola, que é uma beleza, pessoal. Ela apoia aqui, ó. Então essa parte aqui, ela fica meio que solta. Então a isca realmente, quando você puxa, ela rebola demais a conta. Demais a conta. Silhueta perfeita, tá, pessoal? Crank sensacional. Ó. Verde escuro. Vai passando pro verde, cada vez mais claro, até chegar na barriguinha laranja. É simplesmente sensacional. Sensacional. Tá aí, pessoal. Tá aí. Crank Lure da Lizard Fish. Uma isca assim. Olha, tô pra ver custo-benefício melhor que essa isca. Custo-benefício melhor que essa isca. O acabamento primoroso. Uma isca muito, mas muito boa. E assim, ela funciona para todos os tipos de peixe. Você não vai conseguir pescar com ela peixes grandes, tá? Porque ela não é uma isca grande, tá? Então, não, para fazer uma pescaria de mar, né? Alguma coisa do tipo. Mas você consegue pescar muito bem nos pesqueiros, você consegue pescar muito bem tucunaré azul, tucunaré amarelo, robalos de tamanho, de porte pequenos e médios. Vai e vai muito bem. Black bass, traíra. Ó, é espetacular. Pode confiar em mim. O link dessa isca eu vou deixar aqui na descrição. Vou deixar também fixado no primeiro dos comentários. Então, você escolhe onde você quer. Clica no link, vai lá na loja feita de pescador para pescador, loja Espaço Pesca. Dá uma olhada, confere o preço, que o preço é muito bom. E se você quiser adquirir, eu mando para o Brasil inteirinho, tá, pessoal? Pode confiar, você vai gostar demais, demais, demais da isca. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa aquele joinha pra gente, se inscreve no canal se ainda não é inscrito, tá, pessoal? Muita gente vê os vídeos aqui e não é inscrito, a maioria. Então, se você puder se inscrever, isso ajuda bastante a gente. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu!